Depois, quando eu fui fazer a faculdade, eu já tinha começado a comprar alguns fascículos. Na época, sem acesso à internet, a gente, para poder aprender alguma coisa, comprava fascículos na banca, que saíam semanalmente lá de uma coleção chamada Input. E a gente ia aprendendo a programar na teoria, lendo os fascículos, que eu não tinha.